Qual é a sua resposta? Qual é a sua resposta? Bom dia. Como vai? Bem, obrigada. E você? Bem, obrigado. Prazer. O prazer é meu. Alô? Alô, aqui é a Maria. Obrigado. De nada. Aqui. Obrigada. Desculpe. Deixa pra lá. Pode entrar. Com licença. Com licença. Pode passar. Com licença. Pois não. Estou perdido. Posso ajudar? Saúde. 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 Eu te amo. Eu também te amo. Saudade. Saudades de você também. Fale mais alto. Por favor. Pois não. Claro. Não entendi. Pode repetir? Claro que sim. Sua vez. Vá em frente. Obrigado.
Você fala português? Jura? Que legal! Com certeza. Você tem razão. Sei. O que foi? Nada demais. Tenha um bom dia. Para você também. Até a próxima aula. Até.